Foi até aqui. Eu cheguei quase no final do parkour pra conseguir. O que será que tem no final do parkour? Nada. Eu já consegui chegar lá no do Survival Games. Não, caraca, quase que eu caía. Caraca, tem um montão. Não. Caí. Nossa, tá muito ruim pra mim jogar esses dias. Oh, vem cá nesse daqui. Hã? Vem aqui, ó, nesse daqui, ó. Ah, pera. A Bia, pra mim, não, eu não tô conseguindo ver ela, mas eu sei o que ela tá falando. Pera aí, eu vou sair e entrar. Não, aceita. Saiu na minha cara. Eu tô sozinho agora. Pera aí, eu acho que eu vim pro lobby errado. Lobby sim. A Bia pra mim não aceitou. Aqui o Maisley. Agora aceita. Ó, vou te enviar Friend, ADD, Marco. Não. Power Magazine. Você vai criar Power? Já criei, vai. Então me aceita. Eu já te mandei, você que tem que aceitar. Parte. Aí, agora que você foi mandar pra mim. Ah, não. Aí. Vai. Aí. Vamos entrar. Acho boa. Mundo perdido. Eu fiquei impressionado com o nome. Eu não saí, eu não fui. Ai. Peraí, mas agora eu entrei. Lobby. Lobby 5. Eu já tô no lobby 5. Eu acho que você tem que entrar nesse daqui, ó. Parte Joy. Aqui, ó, nesse daqui. Não, não, eu fiz outra coisa. Eu saí sem querer. Eu saí, Bia, sem querer. Textura aqui. Downloads. Cadê? Escreva aqui Fight Full. Ctrl C, App Data, Minecraft, Resource Packs. Lobby 5. Tô no lobby 5. Todo mundo tá no lobby 5, vamos ver. Tá, vou entrar aqui em uma. Eu não entrei. Eu sei. Oh, raiva. Ninguém entrou. Nossa, eu tô com muito lag aqui no Hypixel. Ele não é mais como era antigamente, né? Eu tô também com lag. Agora seu amigo. Snow significa agora. Apareceu Snow até é neve. neve. Não, Snow. Não, Ah, é Snow. agora. É agora. É agora. Então, agora. Caraca, agora eu vou pegar geral. O Skyplay, uma pessoa que eu não conheço, entrou. Ele é feio. Sim, Bem feio. FPS. Eu tô com. Eu tô achando muito estranho. Meu FPS tá muito baixo.
Eu normalmente tô a 200. Agora tô com 30.